11 horas e 55 minutos. A partir de agora, você fica conosco acompanhando o frisson dos minutos que antecedem a meia-noite, a queima de fogos, a explosão de alegria pela chegada do ano novo. Pode ir se preparando, hein? Chame todo mundo aí pra frente da televisão, porque o show promete. Daqui a pouquinho, Copacabana, por exemplo, vai ter um espetáculo inédito que está sendo montado pela primeira vez. A Mônica Sanches vai contar direitinho que novidade é essa. Vai lá, Mônica. Olha só, Renata, o espetáculo já começou. Copacabana está assim às escuras para dar mais impacto ainda. Esse show de luzes e de laser que está acontecendo nos quatro palcos montados aqui e também 80 canhões de luzes espalhados ao longo de 40 torres por toda a orla. É uma preparação com trilha sonora para grande emoção na chegada de 2011, quando a gente vai ter uma queima de fogos com 25 toneladas, que será recorde também aqui no Rio de Janeiro. Vamos agora com as informações da Mona Lisa Perrone, lá no nosso estúdio em São Paulo. Olá, Mônica, boa noite a você, boa noite a todos. Aqui em São Paulo a expectativa é enorme também, mais de 2 milhões de pessoas juntas esperando 2011, sabe onde? Num dos principais cartões postais de São Paulo, a Avenida Paulista. E é pra lá que nós vamos com o Roberto Paiva. Conta pra gente tudo aí, Roberto. Mona Lisa, o pessoal aqui não vê a hora de deixar 2010 para trás, começar 2011 com o pé direito. Daqui a pouco a gente vai ter por aqui uma queima de fogos, um show pirotécnico que deve durar 15 minutos. Vamos ter também 7 mil balões que serão soltos e uma chuva de confetes. Aqui no palco, nesse momento, continua a dupla Zé de Camargo e Luciano. E agora a gente vai até Florianópolis com a repórter Kíria Moira. Olha, Florianópolis aqui está em contagem regressiva para assistir a maior queima de fogos da história da cidade. Vão ser 18 minutos. A queima começa aqui na Avenida Beira-Mar Norte e termina com uma cascata maravilhosa na Ponte Ercílio Luz, que é o cartão postal da cidade. E esse, gente, é um momento de muita energia. Todas as pessoas juntas esperando 2011. Vamos ver como está a preparação para a festa em Belo Horizonte com o repórter Ismar Madeira. Belo Horizonte vai ter 15 minutos de queima de fogos aqui sobre o centro da capital mineira. E é mineiramente que o público presente vai fazer a contagem regressiva com uma dupla sertaneja, César Menotti e Fabiano. Eles já estão fazendo o ensaio agora para essa contagem. Renata Capucci. Oi, Ismar, muito obrigada. Obrigada a você que está passando esse Réveillon aqui com a gente. E é da praia de Copacabana que nós vamos fazer juntos a contagem regressiva. Vou falar direitinho para vocês agora. 11 horas, 58 minutos e 25 segundos. Copacabana, mais de 2 milhões de pessoas estão juntas neste momento. E você aí de casa, em todo o Brasil, acompanhando essa contagem regressiva para a entrada do ano de 2011. Neste momento, Copacabana está vivendo um momento inédito. É um show de luz e laser. São 80 canhões de luz colorida que, junto a transmissores de raio laser nos dois palcos principais, fazem um balé de luzes, dando todo o tom aí, preparando a multidão para o show de fogos de daqui a pouquinho. Vamos ouvir um pouquinho? Prepare o seu relógio. Falta um minuto para a meia-noite. Coração acelerado. Abrace a sua família. Abrace os seus amigos. E se prepare para brindar.
praia de Copacabana, no Rio de Janeiro. Este ano, o Rio de Janeiro tem 11 balsas, 9 a mais do que no ano passado. No ano passado, na virada de 2009 para 2010, as balsas ficavam em duplas. E neste ano, como vocês podem ver nestas imagens, elas estão enfileiradas, dispostas uma ao lado da outra, em toda a extensão da Avenida Atlântica. Isso permite que todas as pessoas assistam ao mesmo espetáculo dos fogos em todos os cantos da praia. Agora imagens para você do Santuário da Penha, Santuário de Nossa Senhora da Penha, que fica entre os conjuntos de favelas da Penha e do Alemão, região do Rio de Janeiro que foi pacificada, tomada pelas forças de paz há um mês e que vive aí o seu primeiro Réveillon livre do domínio do tráfico de drogas em 30 anos. A Igreja da Penha é a construção mais antiga do bairro e ganha aí uma festa com fogos. De novo Copacabana para você. São 2.250 bombas de fogos em cada uma das 11 balsas. Esses fogos são todos espanhóis, considerados de altíssima qualidade. Os fogos são comandados eletronicamente pelo som. Vocês podem ouvir. A trilha sonora foi composta primeiro, é uma mescla de músicas clássicas e contemporâneas, e em seguida essa trilha foi enviada para a empresa dos fogos, que então os fabricou e os desenhou de acordo com a música. Um belíssimo espetáculo no céu de Copacabana. Espetáculo que você em todo o Brasil acompanha ao vivo com a gente. Feliz ano novo para você e para sua família. Comemore bastante. Agradeça o ano que passou e faça todos os seus pedidos de saúde, de prosperidade para o ano que acabou de começar. Carioca deste ano é Década de Ouro. A Igreja da Penha, mais uma vez no seu vídeo, é o Réveillon da Paz. São os fogos da paz. Praia de Copacabana, o balé dos fogos de artifício. Agora a Avenida Paulista, o centro financeiro da maior cidade do país, também explode em fogos. É a 14ª edição do Réveillon da Paulista. Belo Horizonte no seu vídeo. Essa festa que foi montada numa das principais avenidas da cidade, bem ao lado do conjunto arquitetônico da Praça da Estação. Em Belo Horizonte são 15 minutos de queima de fogos, com mais de 10 mil bombas com efeitos especiais. Agora a gente já vê Florianópolis.
Florianópolis, a festa da virada acontece na Avenida Beira Mar Norte. São 12 toneladas de fogos iluminando o céu. E aí a gente já vê mais uma vez a praia de Copacabana. O tema escolhido para Copacabana este ano é Década de Ouro. Que imagem bonita. A Igreja da Penha, o Santuário de Nossa Senhora da Penha, que fica entre os conjuntos de Favela da Penha e do Alemão. Pacificadas, tomadas pelas forças de segurança, é a celebração da tranquilidade, da volta da segurança para milhares de moradores desta região do Rio de Janeiro. A Igreja da Penha toda iluminada, uma imagem simbólica para todos os moradores do Rio de Janeiro. E aí, Copacabana brilha no seu vídeo. Neste Réveillon de Copacabana, os organizadores querem celebrar a década de ouro que virá pela frente, lembrando os Jogos Mundiais Militares, a Copa das Confederações, a Copa de 2014 e os Jogos Olímpicos de 2016, cuja logomarca nós já conhecemos hoje. E olha que curioso, pela primeira vez os fogos tiveram que se adaptar à trilha sonora, que está pronta há 3 meses. Até então as músicas eram criadas para acompanhar a queima. E agora os fogos estão aí dançando de acordo com cada nota musical. Mais uma vez para você essa imagem muito bonita. O Santuário de Nossa Senhora da Penha, do alto de seus mais de 300 degraus, no subúrbio do Rio de Janeiro. Queima de fogos de Copacabana está prevista para durar entre 16 e 20 minutos. Vamos ver o que vem por aí. Essas são imagens do palco principal da Avenida Atlântica. Florianópolis, festa da virada na Avenida Beira Mar Norte. Esse show pirotécnico deve durar em torno de 18 minutos. Em Belo Horizonte, a festa de Réveillon é um sucesso. Acontece bem no centro da capital mineira, centro histórico. É a Praça Rui Barbosa, conhecida como Praça da Estação. Essa praça que faz parte da história da cidade. E se você pensa que o show de Copacabana já está terminando, se engana. Tem muito mais para você curtir com a gente. O tempo ajudou, parou de chover, choveu só um pouquinho no início da tarde. Tá aí o mar de Copacabana iluminado por 25 toneladas de fogos de artifício.
continua? De lá do Santuário de Nossa Senhora da Penha, no subúrbio do Rio, é o Réveillon da Paz. Um símbolo da entrada das forças de segurança nas favelas antes dominadas pelo tráfico de drogas. De pessoas assistem das areias da praia de Copacabana a esse magnífico espetáculo dos fogos de artifício. Vamos ouvir um pouquinho dessa trilha sonora preparada especialmente para a virada do ano em Copacabana. Para os fogos de artifício de Copacabana, são o branco, o grafite, a prata e o ouro, representando aí, respectivamente, a tradição, o calçadão, tão famoso da praia de Copacabana, o brilho da luz e o futuro. O futuro são as medalhas de ouro com as quais todos nós sonhamos para os nossos atletas. Nas Olimpíadas Rio 2016. Já temos 13 minutos de espetáculo nos céus de Copacabana. A queima de fogos em Copacabana está sendo dividida em 10 temas. Seja bem-vinda, década de ouro, riquezas naturais, união dos povos, celebração da vida, simpatia carioca, paz no mundo, energia contagiante, o futuro é azul, apoteose do amor e aquarela brasileira. Este vai ser o fim da festa e vale a pena você continuar com a gente para conferir. Com os olhos grudados no céu de Copacabana. Olha que beleza também essa imagem que vem de Florianópolis. A festa que acontece na Avenida Beira Mar e também na Ponte Hercílio Luz. São 12 toneladas de fogos em Florianópolis. Uma festa igualmente caprichada em Belo Horizonte. E na Igreja da Penha, a celebração da paz, a igreja iluminada pelos fogos de artifício. Vibrando! Olha a reação das pessoas.
pessoas na areia de Copacabana. Uma festa como há muito tempo não se vê. Perceba a sincronização dos fogos com a trilha sonora. E a multidão vibra em Copacabana. Termina o show de fogos de artifício com uma mistura de Beethoven com samba. Foi assim que essa multidão saudou a chegada do ano de 2011. Acabou em Copacabana, mas continua a festa no Santuário de Nossa Senhora da Penha. No subúrbio do Rio de Janeiro, a gente lembra você que essa igreja é a construção mais antiga desse bairro que ganhou a paz. Foi muito bom ter a sua companhia nestes primeiros minutos de 2011. Olha, em nome de toda a nossa equipe, mais uma vez, um feliz ano novo para você e para sua família. Um ano de muita saúde, muita prosperidade. Aproveite muito a festa, viu? Divirta-se, porque o show da virada continua. Boa noite. Um beijo para todos e até a próxima.